Olá, você está acompanhando aqui ao vivo no portal do Grupo Record, nosso r7.com, mais uma edição do Talentos do Jornal da Record News. O programa está ao vivo agora são aproximadamente 8 horas e 20 minutos. Nós temos a reprise no final de semana, ou sábado ou domingo, na Record News. Hoje eu quero apresentar para você nossos convidados. Quem está aqui comigo é a Lucinha Turnbull. Lucinha, muito obrigado pela gentileza, bem-vinda. Obrigada pelo convite. Oi. Você queria que você apresentasse, então, seus dois companheiros. Meus mosqueteiros? É, seus mosqueteiros. No total são 4 mosqueteiros, só são que 4. Dois estão algures, né? Ah, é? Estão algures? Algures. Tonho Penhasco, guitarras, violões, vocais, meu querido. Carneiro Sândalo, na bateria e percussão. E nós temos também Tadeu Meneghini no baixo e vocais. E Zé Ruivo, nos teclados e vocais, os dois ausentes, mas... Essa que forma a banda que te acompanha. É, exatamente, tá. É uma nova banda. Isso. Bom, a gente tem aí pela frente um show no Sesc, não é isso? Sesc Belenzinho, essa sexta-feira, às 9 da noite, dia 11 dia de 11. Março. Isso. Tá, sexta-feira no Sesc Belenzinho. Que hora vai ser o show lá? 21 horas, Sesc Belenzinho. Tá, e no Sesc o show começa na hora certa, né, ou não? Sim, o Sesc é super... 21 e 1, você já está tocando. Horas. É, não, passar 5 minutos é demais. Mas é bom uma pontualidade não, britânica, dúvida, claro. Né? É. Ou escocesa. Ah, obrigada, é. Eu sou meio escocesa, né? Eu sei, por isso eu vira touro. É, por isso eu vi aí Turnbull, falei, deve ter um pezinho lá na Escócia. É, teve uma vez um escocês, há um tempo atrás, numa excursão para as... lá para as Highlands, um dos motoristas da van chamava Turnbull também, né? Ele falou, ah, você é uma Turnbull? Você já cuspiu na estátua do Sir Walter Scott? Uau! Em Edimburgo? Eu falei, não, por quê? Ele falou, não, que ele mandou uns Turnbulls para a forca, porque eles tinham roubado umas ovelhas. Eu falei, não, aí fui lá e cuspi depois. Né? Um pouco de pena, né? Eu falei, poxa, Walter Scott, você mandou meus parentes para a forca? Ele é o quê? Do Rob Roy ou não? Acho que é Rob Roy dele. Rob Roy, Eu não lembro de todos. Ivan Oé é dele? Não, Ivan Oé eu não me lembro agora. Talvez seja. Rob Roy é. Exatamente. Dali eu conheço só Aberdeen. Aberdeen, não, eu não conheço. Não, meu pai era de Edimburgo, né? Sim, já cidade grande. É, você foi lá. Fui em Edimburgo. É linda, né? É, muito bonito. Nossa, eles são os amores, né? Os muito bonito. Gostei demais lá. Pois é. Lucinha, com o que a gente pode começar a nossa audição? A audição pode começar com uma música nova chamada Me Acalma. Uau! Peço perdão pela voz, porque estou dando muita entrevista, né? É. Enfim, aí... Essa música é para o momento político que nós estamos vivendo ou não? Não. Mão na minha alma, me acalma, me acalma. Teu calor vai me trazer de volta. Tanto tempo no escuro, tão frio e vazio. Abra a janela e deixa entrar o ar. Sol da manhã, chega devagar e vem me mostrar o que eu quero. Não quero esquecer, não quero lembrar, eu só quero. Que você me dê abrigo. Comigo, devagar e vem me mostrar o que eu quero. Não quero esquecer, não quero lembrar,
eu só quero. Que você me dê abrigo, fica comigo. Lucinha, como é que começou o seu envolvimento com a guitarra? Ah, bom, com música começou com uns 3 anos que eu me lembro, que eu chorava quando eu via as gaitas de fole que tinha lá em casa, aqueles discos e tal. Como chama Pipe? Aí depois, do Scottish Pipes. Aí depois, enfim, eu comecei a ouvir o que a minha irmã ouvia, que era música italiana, francesa, Beach Boys, tarará. Aí minha primeira paixão foi o Ray Charles. Ray Charles. É, I Can't Stop Loving You. Ah, me lembro muito. Certo? Bom. Those happy hours, né? Etc. Do outro lado era Bye Bye Love. Bye that bye love. We once knew, né? The long ago still make me blue, still make me blue. E aquele corão, né? Bom, aí vieram os Beatles, eu vi no rádio. Ah. Aí meu irmão que andava pela Hi-Fi, né? Ah. Não, não foi essa, não. Não, não. Qual aí, que foi? Tonha. Oh yeah, I tell you something, I think you'll understand when I say that something, I wanna hold your hand, I wanna hold your hand, I wanna hold your hand, né? Aí meu irmão falou, não, na Hi-Fi tem LP deles. Eu falei, eu quero. Ah, Hi-Fi tinha 11. O quê? Era uma loja de discos? Era a loja na Augusta. Na Augusta. A loja de discos loja. Na época. Certo. Era a Hi-Fi dos irmãos Serrano. Tá, me lembro. Depois tiveram loja no Shopping Macuatemi. Dario, Celso e... Esqueci o outro. Esqueci o nome do outro. Me deu um branco. Enfim, eu cheguei até a trabalhar na Hi-Fi. Ah, é? É, eu ganhava disco de salário quando eu tinha 12 anos, 13. Era aqueles LP, 13 não? Anos, é. Ah. Eu ganhava, eu lembro que uma vez o Chris Montez visitou a loja. Ah, o Chris Montez? Adorava ele, né? Eu também gostava muito. The more I see you, né? É, exatamente. More I want, então. Aí começou Beatles, não sei o quê, ganhei meu primeiro violão, que eu tenho até hoje, que é um Delvecchio Scala Anatômica, que se chama Horácio, né? Todos têm nome, ah. Certo? Né? Aquele ali é meu também, tá? Ah, esse aí é o John. John. É. E esse aqui é o... Poxa, essa, a craviola, não sei, ela tá meio sem nome. Essa craviola não é a do Paulinho, é ou não? É feita pelo Paulinho, da, Paulinho Nogueira. Bom. Meu querido, eu tive o prazer de gravar com o Paulinho. Olha só que responsabilidade. Eu quase morri de medo. Mas gravei num LP dele, 2 músicas, e botou meu nome na capa, no contracapa, no selo. Sim. Você conheceu o Paulinho? Conheci, né? Tocando a craviola. É, não, ele era super tímido, né? Mas uma pessoa intensa, né? Quando ele apertava sua mão, ele quase quebrava, né? Mas ele era super tímido, né? Eu conheci pessoalmente. Um amor, sabe, né? Que nessa época eu dava aula numa universidade e tinha uma cadeira chamada Cultura Brasileira. Uhum. E eu chamava o pessoal para cantar. E o Paulinho ia. Ai, maravilhoso. Aliás, é um dos artistas brasileiros, assim, que acho que muito esquecido e pouco valorizado. Inclusive, ele foi um dos primeiros ambientalistas, né? Praticamente, ele que é quase responsável pelo não, sei lá, desaparecimento do Parque da Água Branca, né? Sim, é verdade. Não teve uma história teve, assim? Teve, ele, teve. Na época que ecologia era papo de hippie, né? Ah, isso é papo de hippie e tal. E ele tem um disco todo ecológico, né? Dedicado ao Parque da Água Branca. É uma figura maravilhosa, né? Um grande ilustrador também. Sou muito amiga da Juju, a filha dele, né? Que fez os desenhos, as ilustrações do método dele, né? Sim. Fez uma capa de disco, que é um amor. Agora, a craviola é invenção dele. É dele, é. É dele. No Led Zeppelin parece que usou, né, Tonhão? Ah, é? É. Ah, é? Eu vi ele pessoalmente falar, pô, me mostraram uma foto com o Led Zeppelin com uma craviola. Ah, com uma craviola. É. E ele era super simples, né? É maravilhoso, né? Mas você não me contou como é que chegou na guitarra. Pô, aí na guitarra, aí a primeira guitarra foi em 72, quando eu fui para Londres. Sim. Que eu fui com o Liminha, com a Rita,
com a Leila Lisboa Snelvar, que acabou de lançar um livro sobre os mutantes. Aliás, seria uma ótima entrevista, viu? Sim, claro. Ela tem um livro fantástico sobre aquela época, sobre vários artistas. Euzinha estou lá também, e mais outros colegas, né, da época. Um livro muito amoroso, né, de quem estava lá dentro, né, que ela estava ali, namorava Liminha, era amiga de todo mundo. Então, são fotos muito naturais, assim, de dentro da história, né, de ensaios e de bastidores, né, de coisas assim, sei lá, bem pessoais, né, também, muito legal. Leila Lisboa Snelvar, é A Hora e a Vez, que chama o livro. Ah, é? Muito bom, hein, Leila? Luciano, qual que a gente poderia ouvir daquelas músicas que vocês... Bom, a gente vai lá, vamos cantar. Então, aí eu comprei minha primeira guitarra lá, em Londres. O Liminha me ajudou a escolher. Até, enfim, eu não tenho mais ela, mas... Em 72? 72, nessa época eu trabalhava no Teatro Oficina. Ah. Tocando numa peça do Luiz Antônio Martinez Corrêa, querido amigo. Sim. Que infelizmente subiu de forma não muito, né, agradável, meio trágica, bastante trágica. E, mas, enfim, a primeira guitarra foi essa. Obrigada. Nada. Obrigada, meu bem. Nada. Então, a gente podemos fazer uma Homem à Natureza, né, que é da época que eu toquei no Tutti Frutti com a Rita, né? Vambora. Não sei se eu estou pirando ou se as coisas estão melhorando. Não sei se eu vou ter algum dinheiro ou se eu só vou cantar no chuveiro. Estou no colo da mãe natureza, ela toma conta da minha cabeça. É que eu sei que não adianta mesmo a gente chorar, a mamãe não dá sobremesa. Mas eu não sei se eu estou pirando ou se as coisas estão melhorando. Não sei se eu vou ter algum dinheiro ou se eu só vou cantar no chuveiro. Estou no colo da mãe natureza, ela toma conta da minha cabeça. É que eu sei que não adianta mesmo a gente chorar, a mamãe não dá sobremesa. Mamãe, mamãe natureza. Mamãe, mamãe, natureza. Tchururu, tchururu, ah. Mamãe, mamãe, natureza. Tchururu, tchururu, ah. Ah, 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 ah. Estão melhorando. Chega, Tonho. Não sei se eu vou ter algum dinheiro, se eu só vou cantar no chuveiro. Estou no colo da mãe natureza, ela toma conta da minha cabeça. É que eu sei que não adianta mesmo a gente chorar, a mamãe não dá sobremesa. Mamãe, mamãe natureza. Tchururu, tchururu, ah. Mamãe, mamãe, natureza. Pegadinha. Tchururu, tchururu. Mamãe, mamãe, natureza. Tchururu, tchururu. Mamãe, mamãe, natureza. Tchururu, tchururu. Thank you.
Muito bacana, gente. É. Muito Mas bacana. Você sabe que eu comecei na televisão com 5 anos? E que programa foi? É o seguinte, meu pai tinha, entre mil outras coisas que ele fez, ele foi do serviço secreto britânico durante a guerra, enfim. Ah. Não contava nada, né? Pai, conta alguma coisa. Não, isso é entre eu e a rainha. E quando ele faleceu, ele apareceu, deu uma página inteira no The Scotsman, né? Dizendo que ele era o James Bond da vida real de Edimburgo, né? Mas levou o segredo junto com ele. E ele tinha, na época, né, entre outras coisas que ele fez, ele tinha uma agência de publicidade chamada Orion Publicidade. Ah. E ele tinha conta dos Biscoitos Amoré. Me lembro. Lembra dos Biscoitos Amoré? Lógico, claro. Patrocinava o programa da Relia, sim, certo? No Canal 7, que era aqui na Record. Exato, aqui, né? E aí, você lembra que tinha um anúncio? Alô, alô, quem fala? É do armazém do seu José. Ah, lembro. Alô, mãe, mãe. Então, tinha uma menina no telefone com os cachinhos? Sim. Era você? É. Caramba, então você ficou rico. Era só foto. Você já ficou rico? Não, eu não sei o que foi feito esse dinheiro. Até hoje ele não me falou e não vou saber, só na próxima encarnação. Já começou com 5 anos. Quero minha fortuna de volta. Mas extraordinário. Não é? Não, demais, muito bacana, né? Muito bacana. Ele trouxe também, ele organizou, acho que a primeira excursão pelo interior do Caymmi. Também trouxeram o Nat King Cole, né? Eu me lembro, bom, foi no Teatro Record de novo. Toma chocolate, paga lo que debes. Aliás, ele veio difundir aqui Cole em espanhol. É. Depois cantou alguma coisa em português. É, não, era triste ele cantando em espanhol, enfim, uma voz maravilhosa. É, exatamente. Cachito, cachito, cachito mio. Pedaço de cielo que Deus me deu. Tudo ou. Eu tinha uma galinha, eu tinha um passarinho que me fugiu da gaiola. Ele cantou isso? Cantou isso. Cantou isso aí. Não, ele tinha um programa genial, né, na televisão, né, de música, não sabia. Eu, quando fui, quando eu tive minha filha na Escócia, né, e quando eu estava grávida e tal, eu ficava vendo televisão lá e de repente eu vi esse programa Nat King Cole. Se você procurar no YouTube, preto e branco, era um programa dele de música. Ah, eu vou ver. Inclusive tem ele com o Billy Preston, sabe Billy Preston? Sim. Novinho, menino, tocando com ele. Maravilha. Lucinha, a gente vai fazer aqui um rápido intervalo. Hoje nós estamos aqui, isso aqui é mais do que um show de música. Isso aqui é um show de música popular brasileira, porque, obviamente, você conhece de dentro e de fora. Já a gente volta. Tá bom. Obrigado. Essa é a segunda parte do programa Talentos. Estamos ao vivo aqui no portal do Grupo Record, r7.com, e também na Record News, que você acompanha sempre no final de semana. Lucinha Turnbull e os seus amigos estão aqui conosco. Lucinha, agora eu queria que você voltasse com uma música do show. Todas são do show. Não, todas são do show. São. Mas uma de sua autoria agora no show? Ah, minha autoria, Minha Calma é minha. Tá, vamos com essa agora ou não? Tá, a gente já toquei Minha Calma. Uma primeira música, agora? Agora a gente pode fazer... O que a gente pode fazer? A gente pode fazer Trilha de Luz. Bora. Na verdade, o nome dessa música era Alegria e Sim. Ah. Aí uma amiga minha, Patrícia Amaral, foi gravar e eu esqueci o nome da música. Ih. E tem essa frase, Trilha de Luz. Aí eu falei, Trilha de Luz, eu não lembrava o nome da música. Mas o nome era Alegria e Sim. Vamos ver se dá pra corrigir. Vambora. Eu canto pra me trazer de volta pra mim. Canto pra ver o sol que há em mim brilhar, enfim. Eu canto pra te trazer de volta pra mim. Você que eu não sei quem é, mas é pra mim. Alegria e sim. O que eu quero é deixar uma trilha de luz por onde eu passar. O que eu quero é deixar uma trilha de luz a gente se ama.
Eu canto pra me trazer de volta pra mim. Canto pra ver o sol que há em mim. Pra te trazer de volta pra mim. Você que eu não sei quem é, mas é pra mim alegria e sim. O que eu quero é deixar uma trilha de luz por onde eu passar. O que eu quero é deixar uma trilha de luz por onde a gente se amar. Muitos abraços e beijos eu quero te dar. Beijos, abraços e beijos eu vou. Abraços e beijos eu quero te dar. Beijos, abraços e beijos eu vou dar. Lucinha, desculpa. A gente falou aqui de. Você falou de long play, falou de gravações antigas. Vamos falar um pouquinho agora das coisas atuais. Como é que as pessoas, o pessoal que está te vendo, te encontram nas redes sociais? Tem coisas no YouTube. Está lá com o Lucinha Turnbull. Não, o site ainda não está pronto. Ah, tá. Tem algumas coisas no YouTube, tem. Acho que é no YouTube, né? No Google. Tá. Hoje em dia já se acha qualquer coisa, até o que você não quer, né? aí aparecem umas fotos horrorosas suas, você não tem o que fazer, não tem umas coisas assim. Aparece, alguém tirou uma foto, você meio... Aí sai aquilo, né? Aí eles botaram lá. Gente, que coisa, né? Eu sou meio devagar essa coisa de internet. Eu entro, tá? Não tenho internet no celular ainda. Ah, não tem ainda? Comigo, não. Pila, mas você tem, aí a gente brinca, chama de zap zap, né? Zap zap. É, você tem zap zap, fala, não... Nada, sabe? Não, mas eu sempre resisto um pouco, né? Essa coisa, né? Bom, mas de internet, qualquer forma, só em então, casa. O pessoal quiser te acompanhar, por exemplo, quero saber qual é o teu roteiro de show, como é que eu faço? Olha, Vila 6 Produções. Vila 6 Produções. Ah, seis meu é com meia Deus, dúzia? Cadê o telefone? É Vila 6 Produções. Ah. Né? Você pode encontrar no Facebook, tem o Vila 6 Produções, é Lili Molina, minha empresária. E cadê o telefone dele? Eu tô sem o telefone aqui, eu posso dar daqui a pouco. Tá, então. Vila 6, bom, a gente Vila vai falar. Vila 6 Produções, tá? Eu teria que pegar a minha bolsa para... Pra gente olhar. Pegar o telefone, não tem problema. A gente vai pegar. Tá legal. Só se você cantar enquanto a gente vai pegar lá. Tá. Pera um pouquinho, Beto. Você tá com... Você tem... Você. Nada. Bom, não tem problema, eu prometo a gente colocar naqueles letreirinhos que fica na barriga da gente. Tá bom, tudo bem? Tá bom, eu vou pegar. Tá. Lucinha Turnbull, certamente vou achar lá. Entro no Google. Vila 6 Produções. Vila 6 Produções. Seis tá no meu telefone. O 6 é o númerozinho 6? É Vila 6, Vila 6 Produções. Produções, tá. Certamente a gente vai achar. Como Lili Molina, no Facebook é Lili Molina. Lili Molina. Né? E Vila 6 Produções. Tá bom. Bom, Lucinha, podemos ter mais uma aí?
podemos, o que, que a gente pode fazer? Eu tenho uma música que eu gosto muito de um amigo meu chamado Muxebab. Muxebab? Que ele era produtor musical da Cacete e Planeta e tal. Ah. Tem o trabalho dele, é um dos autores do Hoje Eu Quero Sair Só, sabe aquela com o Lenine? Sim. E Não Demora Eu Tô de Volta e tal, enfim. Muxebab tem uma música chamada Por 1,99 que saiu antes daquela música da querida, da me deu branco do nome dela, da cantora. Ah, meu Deus. Lá do Norte? É. É a... Ih. Gente, Por 1,99, aquela maravilhosa. É, música tinha novela, inclusive. É. Novela, tu vê? É, teve uma Por 1,99, mas essa é outra. Falhou esse nome e tal, é. Assim, né? Pode ser essa aí, então? Como chama? Por 1,99. Por 1,99? Então bora. Esse é bem barato. Esse meu amor não vale nada, uma imitação barata. Enferruja numa madrugada o meu coração dilata. Tudo vai parar no camelô que depois foge do rapaz. Onde você procura amor, só tem xerox da capa. Onde você mora, em que praia você vai? Sou Copacabana, todo mês de Paraguai. Onde você mora, em que praia você vai? Sou Copacabana, todo mês em Paraguai, em Paraguai. Baratinho, baratinho sou. Você é toda importada. R$1,99, amor, se encontra em qualquer calçada. Negócio da China, de Taiwan, em Copa, cópia pirata. Tô sem limusine, vou de van. Eu passo e ninguém nota. Onde você mora, em que praia você vai? Sou Copacabana, todo mês em Paraguai. Onde você mora, em que praia você vai? Sou Copacabana, todo mês em Paraguai. Sim, ó. Muito obrigado. Obrigada, meu bem. Muito obrigado pelo convite, viu? Beijo. Obrigado.
Obrigado. Um beijo, viu, obrigado, meu? Obrigado, obrigado. É. Obrigado, querido. Muito pode obrigado. Tirar a maquiagem, obrigado pela gentileza, viu? Muito obrigado. Muito obrigado a você. Tá. Boa até noite mais. A obrigado. Todos. Obrigado.